mostrando as coisinhas que eu fiz pra Sarah de comida. Eu fiz Ruffles e Nuggets pra ela. Nuggets realmente tem. Eu fiz acho que 5 nuggets. Fiz 5. Esses mais clarinhos eu fiz com marca-texto. E esse mais escuro eu fiz com canetinha. O próximo é a Ruffles, só que eu só vou mostrar a batata, já que eu já mostrei a embalagem. E realmente tem batata dentro, só que eu fiz batata de papel. Lógico que eu não ia botar batata de verdade aqui, né? Eu fiz capo de uva, não tem o capo desenhado, mas é capo de uva que eu fiz. Aqui. Eu fiz com papel, coloquei papel dentro e pintei com canetinha e botei água. Aí eu fiz fine, só que eu não tem como abrir, porque eu só botei um papelão só pra encher mesmo. Cookies eu fiz aqui, ó. Enfim, tem cookie, ó. Oxi. Aqui é um cookie. Eu fiz bis. Eu só fiz um, porque daria trabalho fazer a caixa toda. Aí realmente tem um bis aqui dentro que eu fiz com papelão e caneta. Aí eu fiz uma mamadeira pra Sarah. E fiz M&M's. Mas isso daqui também é só pra encher, não tem como abrir, é só pra encher. E fiz um termômetro com uma parte febril e outra parte normal. E esses são os produtinhos que eu fiz pra Sarah. Aí, no próximo vídeo, bem longe, eu vou fazer a geladeira. E é isso, cogumelitos e cogumelitos, divos e divas. Espero que vocês tenham gostado das comidinhas guloseimas que eu fiz pra Sarah. E Deus abençoe vocês. Um beijo. Tchau!